agradeço a menina, mamãe. Eu tô vigiando minha mãe, passando roupa. Tô aqui vigiando minha mãe, passando roupa. Eu já mamei, porque eu já tô aqui vigiando ela pra ela não fugir, pra não sair correndo. E mamãe passa roupa. E eu fico aqui olhando. É. Quase boa tarde, gente. Consegui passar toda a roupa que me esperava naquele cesto enorme. Toda a roupa, ainda mais um pouco que já tinha no varal, que eu já tinha lavado ontem, que já tava seca. Ainda ficaram algumas lá que estavam umidazinhas e outras que eu resolvi não pegar mesmo. Mas é só um pouquinho. Aí aquelas lá a gente resolve depois, porque a maioria já foi, né? Então parabéns pra Madá e parabéns para a minha princesinha. Tchá, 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 que hoje faz um mês. Tchá, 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 tchá. Parabéns. Parabéns. Hoje é o seu mêsversário. Parabéns, tchá, tchá, tchá. Parabéns, papapá, para o seu mêsversário. Meu primeiro mêsversário. Um mês de Dona Estazinha. Gente, passei minha roupa toda. Fiz tudo que eu tinha que fazer, na verdade, com ela quietinha, acordadinha no meu ladinho. Ela dava umas cochiladinhas. Tem hora que dá dó, gente, de tão boazinha que ela é, que eu paro o que eu tô fazendo e pego, vou dar peito, vou beijar um pouco, vou cheirar, vou dar carinho. Aí depois eu coloco ela lá de novo e ela fica lá quietinha, acordada. Aí agora ela cochilou, coloquei ela aqui, eu acabei de acordar, minha filha. Porque é muito princesa, gente, é muito delícia, gente. Esses bucetos aqui, ó, esses bucetos ficando gorda, com essas roupas rosa, não é verdade? Vou até tirar uma foto assim, peraí. E aí, agora que o seu Daniel acordou, tá ali fazendo tarefa. E eu tô morrendo de sono, gente. Tô morrendo de sono porque eu já acordei às 6 pra ficar com o Davi, fazer o café pro Davi. E acabei ficando acordada logo de cara, porque na hora a Esther tava acordada. E eu falei bem assim, ah, vou aproveitar, vou trocar ela e vou amamentar e vou passar minha roupa. Porque eu tava com, né, já tem dias que eu tô falando com você, vou passar hoje, vou passar amanhã. Ai, não deu pra passar hoje porque eu tive que fazer não sei o quê, então amanhã eu passo. Aí no outro dia eu fazia outra coisa e é assim que funciona, na verdade, né. Não dá hoje, vai amanhã, não tem problema. Mas o problema é que vai acumulando, porque a gente sempre tá usando roupa e a gente sempre tá lavando roupa também. Então eu acabei tudo que tinha lá, graças a Deus, e vou ver se eu não acumulo mais, gente, porque passar roupa eu preciso passar. Vocês sabem que eu não consigo ficar sem passar roupa, só no dobra, veste, lava, dobra, veste, lava, não rola comigo não. Aquelas roupinhas do tecido bonzinho de não passar, que dispensa ferro, tudo bem, mas as outras não. Então acho que eu vou ver se eu lavo e passo, lavo e passo, lavo e passo, lavo e passo, só aquilo que eu já lavei, né, pra não deixar acumular. Porque agora já tem as roupinhas da Estherzinha, então elas não são só mais aquelas que eu já tinha antes, né? Porque a família cresce, bebê gofa, faz xixi, faz cocô. Ai, ai. Então é isso, gente. Eu vou agora começar a fazer o meu almoço, porque já são 11 horas da manhã. Tem arroz pronto e feijão pronto, vou fazer um macarrão, uma carne de sol. Só. Tô cansada, tô com sono. À tarde eu quero tirar um cochilo básico, bem gostoso. Eu tô com fome também, porque eu tomei café bem cedo. E
Enfim. Vou lá, depois eu chamo vocês qualquer coisa. Beijinho. Fazendo uma boquinha aqui antes do almoço, gente. Cafezinho com leite. A goiabinha de ontem. Uma forminha, ó, já foi. Eu esqueci de untar a forma. O que que aconteceu? Grudou embaixo. Aí na hora de tirar, tava grudado e meio que quebrou tudo. Então, sempre que forem fazer, dá uma untadinha, tá? Eu esqueci. Às vezes não gruda, não. Às vezes gruda. Não sei por que a diferença. Mas não deixou de ficar gostoso. Tá maravilhoso do mesmo jeito. Tem receita no canal, tá bom? Pra quem ainda não viu, é um vídeo velho, capenga, mas a receita é a mesma, tá bom? Vai lá, goiabinha da Madá. Enquanto isso, eu vou fazer uma bolsinha aqui, porque já é 11 e pouco. Já tô na segunda, morrendo de fome. Eu vou fazer minha carne e meu macarrão. Quem é que já tá com o almoço quase pronto, que aproveitou o tanto de tempo enquanto a comida tava no fogão e foi para limpar a casa com panos de chão e agora tá aqui sentada mamando essa garota? Ai, que bom, gente. Eu passei um paninho na casa. Tô completamente apaixonada pelo rolo de pano de chão. É impressionante isso, né? Você passa a vida inteira nisso, aí de repente descobre um mop na vida que também é muito legal. Continuo indicando o mop, continuo amando o mop, mas sei lá, gente, tô gostando tanto de limpar a casa com pano de chão. Não sei por quê, não sei se é por causa do rodo que é grande e eu vai mais rápido, não sei. A casa tá tão limpinha e cheirosa, eu tô amando. Tô limpando todo dia, né? Com água sanitária, né? E com outros cheirinhos também. Então, meu potro que acordou, tá aqui mamando e já já. Ah, só tá faltando fazer o molho do macarrão. Isso aí é com aquele molho semi-pronto. Eu gosto de dar uma refogadinha nele com meu temperinho básico. Não só esquento, não. Eu dou uma refogada, coloco o temperinho, coloco mais um toque madalístico. E aí, nosso almoço tá pronto. Daniel continua fazendo dever de casa e eu tô morrendo de sono. Morrendo. Já tem um vídeo ali que já subiu pro canal, o vlog. E depois do almoço eu sento, faço capinha, libero pra vocês e vou dormir. Ou então eu durmo primeiro e libero depois. Vamos ver, tudo vai depender da minha situação. Da situação do meu sono. A outra cara tá aqui quase dormindo de novo. Ô, vidão. Esses mosquitinhos aqui, ó, me enchendo Enchendo o o saco saco. a mesma hora. Foi na mesma hora. Me enchendo o saco, me enchendo o saco. É que é eu. Oi. Vê quantas horas? Se arrumar, é? Tá lá em cima, lá no seu quarto, seu uniforme. Junto com a sua roupa lá. Espera aí, eu vou botar aqui no meu dedo lá. Eu já tô quase com a boca. Já terminei a cara. Já terminei. Oi, amores, dei uma sumida porque eu dei uma dormida, dei uma descansada. Acabei de liberar vídeo pra vocês. E aí, ó. Tcharam! Que delícia! Que delícia! Gente, existem pessoas loucas nessa vida, né? Mas umas são mais que as outras. Vocês se lembram daquele vídeo que eu ganhei um monte de presentinho de uma pessoa só, que era da Luciana, se eu não me engano? Da Luciana, eu acho. É, da Luciana e da filha dela, que eu esqueci o nome, que mandou uma carta fofa. Todas mandam uma carta fofa, né?
Pois é, gente, ó, chegou mais coisa dela aqui na minha casa. Isso aqui eu acho que eu sei o que que é. Eu vou chutar meio que já acertando, porque ela ontem me mandou um... Eu comentei com vocês sobre o que eu tava pretendendo fazer pra adaptar um mosquiteiro lá na minha cama pra Esther dormir, tal, tal, tal. Ela tá acabando que já tem duas noites que eu tô dormindo com ela lá, jogando só o veneninho e não usando mosquiteiro. E aí, ontem ela me mandou uma mensagem no direct do Instagram falando: Madá, não compra nada, porque eu tinha falado que eu ia comprar um tule e tal, pra dar uma improvisada, né? Não compra nada, que eu tô mandando um negócio aí pra você. E eu acho que é isso aqui. Tô doida pra ver, eu já imagino que seja. Já imagino que seja, mas será que é? Ai, tá doida pra abrir, gente, só que... Aí tem outra caixa grandona aqui também, que eu tô me coçando pra abrir. Só que agora, já são que horas? Eu sou assim, gente, a pessoa que tem muita coisa pra fazer na vida, ela tem que se organizar, né? Então, são que horas? São 4:04 agora. Eu vou dar banho na Esther, porque senão fica muito tarde, porque eu ainda tenho que editar vídeo e porque eu tenho que abrir isso aqui e gravar com vocês. Então eu vou dar banho nela primeiro, que aí eu já fico com a minha princesinha resolvida. Prioridade da minha vida nesse momento, né? E aí provavelmente depois ela vai mamar e tirar aquele cochilo maravilhoso. O Reuber acabou de sair também pra comprar pão, presunto, que eu falei pra ele que eu tô com tipo Chaves, com vontade de comer presunto. Sanduíche de presunto. Aí ele foi comprar, aí depois a gente lancha, depois eu gravo com o Davi. Vou chamar o Davi pra gravar comigo. Quem sabe o Daniel também já tenha chegado e a gente grava junto, abrindo as coisas. E aí a gente se fala depois então, tá bom? Agora eu vou dar banho na minha princesa. E tem vídeo novo no ar. Beijo. O pão que eu tava tão... com tanta vontade de comer, que eu tava sonhando com ele. Davi já tava em casa, tá aqui fazendo dever de casa. Niel chegou agora, tomou banho e tá lanchando. Davi vai lanchar daqui a pouco. Estherzinha tá... Ai, Davi já lanchou, tá fazendo dever. Estherzinha tá dormindo, vou dar só uma olhadinha nela agora. E aí a gente vai lá abrir os pacotes. Já tá escurecendo, já são 6 horas já. Vou só colocar vocês no tripé e a gente vai abrir as coisas, tá bom? Então vamos lá, apagar a luz, Madá. Gente, vamos lá, então. Então quem mandou essas loucuras aqui, que eu ainda não sei o que é, uma coisa eu imagino que seja, foi a Luciana Alves, que é a mesma que mandou aquela vez aquele monte de coisa pra Esther. Lembra da cadeirinha, que eu ainda nem abri, gente, nem abri a cadeirinha. Sei lá, eu tenho a impressão que ela é muito pequenininha ainda, mas eu vou abrir. Eu tô esperando arrumar o quarto dela pra ela abrir e deixar montado lá. Então vamos abrir primeiro esse aqui, que é bem leve, que eu acho que é. Vamos ver o que tem aqui, gente. Muito bem embalado. Ver porque a pessoa caprichou na embalagem, ó. Jesus! Luciana, meu amor! Cheguei! Cheguei no embrulho! É exatamente o que eu tava pensando! Ai, menina, que tudo! Olha, é Baby Joy o nome, é um berço portátil mosquiteiro, olha só. Eu vou montar e aí eu mostro pra vocês ele montadinho, tá dando pra ver aqui, ó. Ó. É um colchãozinho com um mosquiteiro. Aí você coloca o nenenzinho, ele fica seguro lá. É bom que você pode carregar pra casa da sogra. Não saiu muito, né, gente? Mas se precisar, tá aqui. E aí pode deixar ali em cima da cama. Bora logo abrir aqui pra ver logo direito. Porque qualquer coisa eu já uso hoje. Ó. Ó, é um colchãozinho mesmo, literalmente. E é muito prático, olha só. Tá aqui o colchãozinho, só abrir e já tá aqui, ó. Ó, tá vendo? O neném é bem grande, gente. Cabe um bebezão aqui, acho que até uns 3 anos dá pra dormir aqui. Ótimo! Ai, que delícia, gente. Não preciso mais de mosquiteiro. Amei! E aí, como é que coloca o neném aqui dentro?
Ah, é assim, ó. Tá dando pra ver aí? Peraí, ó. Ó, ele encaixa no colchãozinho embaixo, tá vendo? Quando eu for montar ali, aí eu deixo assim do meu lado aqui na cama, a Estherzinha, vocês não estão vendo. Ah, ela fica aqui. E eu posso até colocar o meu ninho dela aqui dentro. Quando eu arrumar aqui essa coisa toda, eu mostro pra vocês direitinho. Mas, Luciana, obrigada, meu amor. Obrigada, obrigada. Olha aí. Problema resolvido. Vocês são incríveis e loucas também. Bem doidas vocês. Agora vamos. Amei, tô apaixonada. Agora vamos pra essa caixa aqui. Essa caixa aqui. Ah, essa aqui tá pesada, gente. Bora lá. Bora abrir. Consegui. A no estilo Luciana de ser, né, gente? Já gostei de ver isso aqui. Já gostei de ver um pacotinho de fralda. Ei! Obrigada, Lu. Da Pampers, recém-nascido. 36 unidades. E veio aqui outro pacotinho também de toalhas umedecidas. Olha só que tudo. O que, que uma mãe quer mais da vida? E tem um monte de pacotinho, como sempre, muito cuidadosa, toda delicada nos embrulhos. Tem cartinha de novo, a gente vai ver. Deixa eu ver se aqui está aberto. Aqui. Ai, meu Deus. Olha isso, gente. Isso aqui é pra galera, né? Isso aqui é pra mãe? Isso aqui não é pra Esté, gente. Quer dizer, meio que indiretamente sim, né? Eu vou dividir com as crianças, tá bom? E aí, mais fralda. Que delícia, isso aqui é um tamanho gigante. Vem quanto? 60 fraldas descartáveis. Deixa eu ver. Ai, gente, pro Davi. Davi, é com muito carinho que enviamos para vocês esses mimos. Daniel e Davi, olha, meu presente para todo mundo. Eu vou deixar eles abrirem, tá bom? Então vamos deixar aqui. Bora ver. Ai, meu Deus do céu, gente. É uma sapatilha de princesa, vocês estão vendo? Meu Deus do céu. É uma sapatilhinha daquelas meinhas, sabe? Olha aí, de princesinha. Meu Deus do céu. Olha isso. Eu não aguento, gente. Eu não tenho maturidade pra essas coisas. Olha outra aqui. É uma sapatilhinha e vem com o negocinho do cabelo, ó. Ah! Isso aqui é o quê? Ai, meu Deus do céu. É recém-nascido, todo recém-nascido. Olha, gente, muito fofucho. Meinhas. São meinhas. É meinha, isso? É luvinhas? É meia. Ai, muito fofo, gente. Que delícia. Lu, obrigada. Você é doida da cabeça. Ontem, quando ela me falou que ia mandar aquilo ali, eu falei, tu é doida. Ela falou que já tava enviando. Ela falou assim, Madá, não compra o negócio lá que você falou que ia comprar, não, porque eu tô enviando um negócio pra você. Entendeu? E a gente, que tudo. E dessa vez pequenininho, que já vai dar pra usar na minha potoca. Olha só que lindo. Deixa ele terminar de comer. Olha que lindo, gente. Olha esse. Ai, mamãe. Ai, que gostosura. Ai, gente. Ai, esse aqui também é pequenininho. Esse aqui já serve, né? Ai, que delícia. Eu fico doida com essas coisas. Olha isso, gente, que delicadura, que delicadeza, que lindeza, que maravilha, lindo demais. Ô, Lu, obrigada. É Lu e Cecília, né, o nome da sua filha, se eu não me engano. Eu vou abrir a cartinha já já. Olha esse também, que delicado.
Olha que fofo. Ah, meu Deus do céu, gente. Vocês estão me mandando demais, minha princesa. E eu, né? Porque ela não entende. Quem entende sou eu. Ela fica linda e quem fica babando sou eu. Ai, ai. Olha. Olha isso. Muito fofo, Luciana. Obrigada. Vamos ver a carta, gente. Amei tudo. Olha aqui, ela mandou presente pra vocês também. Pera aí que a mamãe vai gravar vocês abrindo. Não abre agora. Esse aqui é pro Davi. Esse aqui é pro Daniel. Mas espera que a mamãe só vai ver a cartinha. A mamãe vai mostrar vocês abrindo, viu? Pera aí. Vamos ver logo a carta, que aí eu coloco a câmera lá pra eles. Madá, recebe a bênção aí, amiga. Deus é Deus. Nunca esqueça que você é filha do rei. Deus te honre a sua linda família. Deixa o tule para outra ocasião. Encontrei esse berço Moisés para a cama. Acho que vai ajudar até Esther ficar mais imune desses mosquitos. No primeiro envio, esqueci dos meninos, mas eles são os encantos, dois príncipes, viu? Um grande abraço, beijo, Luciana e Cecília. Luciana e Cecília mesmo. Olha aí a cartinha das duas. Gente, obrigada de novo pra vocês. Vocês são loucas, tá bom? Eu amei essa loucura toda. Agora vamos ver o que os meninos ganharam ali. Pera aí que eu vou pegar a câmera. Pronto, pode. Eu acho que é o quê? O que você acha que é? Que tudo! E você bem gosta de... Olha que legal, mamãe! Meu tá de vidro. Só puxar, mamãe. Puxa aqui, ajuda ele, Davi. Só puxar. Não, espera. Aí. Aí. Esse já é o outro? Ó, oh, gostou, mamãe? Fala, obrigada. Obrigada. Mamãe, é o caderno da Mônica. Deixa eu ver. Olha. Olha. É um caderno da Mônica. Que tudo. É um livrão. Como, onde, por quê? Ixi, é pra aprender um monte de coisa. Fala sobre animais. Sobre um monte de coisa legal. Olha lá. Olha o tanto de decalque. É adesivo. É adesivo? Gostaram? De tirar. Gostaram? Uhum. Mas já acabei, ó. Eita. Filhote nasceu no ovo, aham. Filhote de jacaré, né? Ó, o macaco! Eita! Olha esse aí. Esse aí é o... Que tipo é esse? Esse macaco é macaco-aranha? Fala assim, ele é macaco-aranha. Credo! Esse é feio! Olha o olho dele! Oh, Pupu! Parece um